Testemunhas encontraram na noite desta quarta-feira, dia 15 de agosto, um veículo Voyage caído de uma ponte em uma estrada vicinal que liga Confresa ao município de Santa Terezinha. Por muitas horas, o acidente era um mistério, uma vez que não havia registro de furto ou roubo de veículos, não foram encontrados corpos dentro do carro e ninguém havia dado entrada no Hospital Municipal de Confresa ferido. Mas na manhã desta quinta-feira, um senhor esteve no batalhão de polícia militar para registrar o acidente. Segundo ele, ele foi desviar de um carro que freou bruscamente e acabou caindo da ponte. Como o lugar é isolado, ninguém o socorreu. Ele saiu por conta própria de dentro do veículo e caminhou cerca de 12 quilômetros até a BR-158, onde pegou carona sentido Confresa. Passei atrás do carro, né? Aí passamos a primeira ponte, mas na segunda ponte eu não sabia que tinha. Ele freou. Aí quando ele freou, eu joguei, né, para tirar dele. Quando eu tirei dele, já era lá embaixo, né? Já caiu lá embaixo. Não sabia que tinha a ponte. E você se feriu muito? Não, só foi o braço aqui, um pouco aqui, a costela aqui. E como que foi o socorro? Eu saí pelo vidro lá. O vidro quebrou no do impacto, eu saí pelo vidro lá. Sorte demais. Você teve que caminhar até a BR, cerca de 20 quilômetros. É, só faixa, uns 12, 15 quilômetros. Porque não passou dois caminhoneiros e não parou pra mim. Dei com a mão lá, não parou. E não passou mais ninguém. Você caminhou até a BR e pegou carona até Confresa? Até Confresa, aham. Uhum. Um rapaz passou e me levou.